Uma outra perspectiva de análise que trazemos para a presente edição tem que ver com a questão à volta da competitividade do setor industrial. Trazemos uma figura proeminente da Associação Industrial de Moçambique, o engenheiro Mubarak Razak, que vai tecer aqui as opiniões sobre o estágio do nosso setor industrial, aquele setor que é dinamizador da economia. Um dos objetivos traçados, uma das metas traçadas para esta conferência relativamente à questão industrial tem que ver com o aumento da sua contribuição do setor no produto interno bruto. É que o setor industrial também tem estado a ver a sua contribuição no PIB a decrescer nos últimos tempos e é importante encontrar formas e medidas que permitam inverter esta situação e aumentar a contribuição do setor industrial no produto interno bruto. Para o setor industrial, quais são as principais ideias que traz para a CASP e quais são as principais expectativas que tem? Para a área industrial, vem também mesmo a calhar. Se recordar, o governo lançou recentemente o PRONAI, que é o Programa de Desenvolvimento, o Programa Nacional de Industrialização de Moçambique, que foi uma plataforma lançada pelo governo e é bem-vinda pela parte industrial, porque a partir daí o governo começou a olhar de uma outra forma a área industrial que parecia estar um bocadinho esquecida. E contamos que com a CASP haja uma maior dinamização para essa área industrial, visto que dentro do programa, para além do diálogo público-privado, que é o AGE da conferência, tem também o Mozambique Investment Summit e tem o Marketplace, que ali aparecem também algumas empresas que querem se industrializar ou que se querem implementar nas indústrias com apoio financeiro. Isso que tem sido um calcanhar de Aquiles para as indústrias. Acha que há condições nesta décima CASP para que estas ideias sejam materializadas, essas propostas sejam tomadas em consideração e dessa forma termos um melhor quadro para o florescimento do nosso setor industrial manufatureiro? Na CASP o que se faz é mais análise dos problemas e possíveis soluções. A solução passa sempre por quem executa. O governo tem que estar pronto a aceitar, concordar e juntamente com o setor privado também tem que ajudar, não podemos só exigir, temos que exigir e fazer. E os executores, que é o pessoal do setor público, saber que, olha, nós vamos tentar ajudar o setor privado no desenvolvimento, assim, assim, assim. A CASP, por si, não resolve o problema. A CASP analisa e vê soluções. E, a partir daí, é preciso trabalhar. É preciso trabalhar sempre. Qual é a mensagem geral que tem para os seus colegas industriais face às expectativas existentes? Primeiro, eu rezo para que esta pandemia do Covid, que é um entrave, desapareça. Depois, segundo, que os projetos, mega projetos em Moçambique comecem a andar, a zona do gás, e as empresas do gás comecem a consumir o que é nosso, dinamizar a produção local, conteúdo local, comprando cá, fazendo tudo isto, tudo em conjunto. Nós, as indústrias, estamos aqui prontos à espera para fornecer, para desenvolver, mas é preciso ter esse, e acima de tudo, entre aspas, a paz, que é para depois nós podermos desenvolver.